Ayer papá está acá por ti, saca también tu madre. Atolou aí, é? Atolou, caiu aqui na valeta. Ó, menino. O piloto cabaçou aqui. Cabaçou feio, passou reto no barco. Pra cá, acabou, você tá fazendo o que é pra gente, pra cá, não tem que é pra cá. Agora vamos levar pra cá. Thank you.
que esse pau aí pra ela não cair contra a gente. Show! Se não tá lá, não é chato!